O Brasil tem uma das maiores e melhores áreas do mundo para a produção de energia solar. Até o final do ano, serão mais de 100 usinas com painéis solares abastecendo o sistema elétrico do país. O Jornal da Globo, em parceria com o Globo Natureza, mostra agora como esse tipo de energia limpa está ganhando espaço e já abastece cidades inteiras. É o que a gente vê na reportagem da Janaína Lepre e do Anderson de la Cruz. A vida no sertão sempre foi torcer para a chuva chegar. Só que é o sol castigante, que sempre brilhou por aqui, que agora está mudando a paisagem do semiárido brasileiro. Por causa dele, surgiram hectares e mais hectares de plantas fotovoltaicas, usinas de geração de energia solar. Nós estamos agora em um terreno improdutivo no interior da Bahia. O solo é pobre e chove pouco. Mas foi justamente aqui que nasceu o primeiro parque solar a operar em larga escala no país. Ou seja, a produzir e a vender energia solar em grandes quantidades. Aqui foram instaladas mais de 500 mil placas solares. E a energia que elas produzem é suficiente para abastecer 165 mil residências. Bom Jesus da Lapa, ela está bem localizada no cenário de radiação no Brasil, tá? Faz parte de uma zona de grande incidência de radiação solar. Outra coisa, terra. Como aqui a gente tem um índice pluviométrico muito baixo, a gente não tem terra própria para agricultura. Eram terras que estavam paradas. No Brasil, a geração de energia elétrica nas plantas fotovoltaicas é recente e, graças ao investimento privado, deu um salto nos últimos anos. Em 2016, havia 45 usinas com potência instalada de 27,7 megawatts. Em 2017, outras 36 foram inauguradas, com capacidade de gerar mais de 900 megawatts. Ainda tem 28 usinas em construção e mais 781 megawatts de potência devem entrar no sistema ainda nesse ano. Boa parte das usinas de energia solar surgiu perto do curso do Rio São Francisco, onde muito dinheiro já foi investido na construção de hidrelétricas. São 9 ao longo do rio. Mas a quantidade de energia gerada vem diminuindo porque os reservatórios já não enchem mais como antes. Aqui em Três Marias, por exemplo, a última vez que ele ficou completo foi em 2011. Se o reservatório estivesse cheio, não daria para ver nenhuma dessas réguas de medição que aparecem aí na imagem. A crise hídrica encareceu o preço da energia e ajudou a abrir espaço para a energia solar. Mas não foi só isso. Você teve uma queda acentuada do preço das placas, né? E você teve também um ganho de eficiência muito grande delas. Do ponto de vista dos grandes parques, o governo começou a criar leilões de contratação de energia específica para a energia fotovoltaica. Mas olhando o mapa de irradiação solar, o Brasil ainda está engatinhando. Apesar do potencial grande, a energia solar é só 0,5% das fontes de geração do país. Na Alemanha, onde as condições são piores, esse número sobe para 7,2%. Já a China tem quase metade da potência instalada no mundo. Hoje, praticamente toda a tecnologia usada no Brasil vem de fora. As placas solares são formadas por células fotovoltaicas, feitas de materiais semicondutores de eletricidade, como silício. Quando as partículas de luz, fótons, colidem com os átomos desses materiais, provocam o deslocamento dos elétrons de um átomo para o outro. Isso gera a corrente elétrica, que é armazenada em uma bateria. Daí passa por inversores de corrente e cai na rede da distribuidora. Como sem luz nada acontece, as placas solares das usinas se movimentam, sempre de olho no sol, para capturar a maior irradiação possível. Agora é meio-dia e as placas estão nessa posição chamada zero grau, quer dizer, elas estão paralelas com o chão. A gente pode até achar que esse é o pico da geração de energia, porque o sol está a pino, mas nem sempre é assim. Às vezes, a temperatura alta pode prejudicar o rendimento das placas. Quando a placa aquece, há uma perda de elétrons. Com menos elétrons, a corrente elétrica é mais fraca. O ideal é ter uma temperatura do módulo baixa e uma radiação alta. Como praticamente impossível você ter uma radiação alta com uma temperatura baixa, então você tem que mesclar um pouquinho. Você tem que pegar
determinada hora do dia, por exemplo, 8 da manhã, a gente tem um pico de geração, onde você está com radiação não tão alta, mas a temperatura do módulo baixa. Então são esses parâmetros que a gente trabalha com a eficiência em nossa geração. Mesmo com a temperatura alta, o Nordeste é a região que mais produz eletricidade a partir da energia solar. Em janeiro, foi responsável por 65% de tudo que entrou no Sistema Integrado Nacional. A Bahia lidera a produção e foi para cá que o Felipe se mudou há mais de um ano para trabalhar na obra de mais um parque solar. Antes esteve no projeto de Pirapora, Minas Gerais, considerado o maior da América Latina. Quando tudo estiver pronto, a usina vai ocupar 800 hectares de terra. O processo construtivo é rápido, dependendo do tamanho da planta. Para cá, foram algo em torno de 5 meses. O Jesus da Lapa se acostumou com os romeiros que vêm até aqui conhecer a igreja na gruta e pedir proteção aos céus. Agora chegaram esses novos peregrinos. Eles podem até ter vindo por outras razões, mas é também no que está lá no alto que botam fé.